Sejam muito bem-vindos para mais um episódio do Tone Hacks. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre Raven, o pedal da Tone Ink que, bom, a melhor forma de descrevê-lo é exatamente como tem aqui, ó, aqui embaixo. Ó. Brute and High Gain. Yeah! Vamos nessa! Então, existe um tipo de drive extremamente moderno, com uma quantidade de ganho muito grande, muito comprimido e muito pesado, que até pouco tempo atrás você só conseguia em dois tipos de situação. Ou você tinha um amplificador, tipo, extremamente moderno, ou tipo um amplificador tipo um Mesa Boogie, o Dual Rectifier, e você empurrava ele com o Tube Screamer e botava o Noise Gate para chegar num som tanto pesado, extremamente pesado, mas muito definido, para que você conseguisse tocar com afinação baixa e não ficasse embolado. Porque esse é o grande lance, né, velho? Metal é muito difícil de timbrar porque você precisa de um som gigante, extremamente agressivo, muito pesado, com muito ganho, mas ao mesmo tempo você precisa de muita definição. Por isso que eu brinco que o som de metal, tanto de guitarra quanto de mixagem, é o som mais difícil de você obter, porque é muita informação aliada a muita definição. É um negócio bem complexo de se conseguir. E esse tipo de timbre muito definido, ou você conseguia ou com um amplificador mesmo, de verdade, brutal, ou então com simulador, né, velho? Desde que surgiram aí os PODs, os feijãozinhos vermelhinhos, que evoluíram pra tipo fractal, essas coisas que a gente conhece hoje em dia, ficou muito mais fácil você chegar num som de metal, né, velho? E essas eram as duas opções que existiam pra você chegar nesse tipo de timbre. Até que começou a surgir uns pedais que conseguiu, com alguma magia negra muito cabulosa, trazer esse tipo de som pra qualquer amplificador, você simplesmente espetando ali no input do amp, ele transforma o som do amplificador, traz esse som tight, esse som extremamente justinho, com grave muito definido e ao mesmo tempo muito porrada, com muito ataque e com toneladas de ganho, né, velho? E é justamente nesse tipo de pedal que o Raven é inspirado e é exatamente esse tipo de som que ele traz, né? Aqui eu tô ligando ele na minha ESP, Les Paul, tá indo diretamente para ele, entrando aqui no input dele, saindo diretamente para o meu Marshall, o meu Plexi, no canal 2, que está ligado numa caixa da Marshall, 4 de 12 com um G12T75 da Celestial. Microfonada com SM57 e um Audio Técnica AT-2020. Na hora do solo aí, na introdução, eu liguei também num AUA, um Whip Demon da Ibanez, mas que agora eu removi ele do sinal porque ele estava trazendo um chiadinho a mais, e uma das características massa desse pedal é exatamente porque ele traz muito ganho com baixíssimo ruído, velho. É um negócio absurdo, absurdo. Feito pra tocar porrada, feito pra tocar som extremamente moderno e definido. A Les Paul, ela tá em drop dó sustenido, afinada todo o meu tom abaixo, e o bordão em drop dó sustenido. E eu posso fazer palm mute, posso fazer o que eu quiser, que mesmo no Plexi, que é um amplificador extremamente clássico, o som que vem é um som extremamente moderno, extremamente tight, tipo bruto, cavalo. Extremamente definido e já tem toneladas e toneladas de ganho, que os ligados saem muito fácil, mesmo com esse captador aqui sendo de médio ganho, médio para baixo ganho, é um pafizão antigo, os ligados saem com muita facilidade. Muito bruto, muito justinho, muito cavalo. O pedal ele vem com um manualzinho de instrução, e aqui nesse manual ele traz com mais detalhes as especificações do pedal, e na real uma fábrica de timbres, tipo, segue essa moda muito agradável de trazer um equalizador completo, de grave, médio e agudo, e ainda tem duas chavinhas, cada chavinha com 3 posições, o que te dá uma porrada de opções. A primeira chavinha, a chavinha aqui, ó, de cima, é uma chavinha de punch, que vai ser basicamente um ajuste simultâneo de grave e de distorção, vai regular quanto o pedal é empurrado, saca? Na entrada do circuito. E aqui no manual ainda tem umas dicas, tipo, por exemplo, para afinações baixas, experimente o modo Red, que é exatamente o modo que eu estou utilizando uma afinação um pouco mais baixa. E esse modo Red tem graves moderados na entrada do circuito, proporcionando mais definição nos power chords, que é exatamente isso que acontece, né, velho? A gente pode fazer riff à vontade no bordão, que vai manter muito definido, você entende tudo que está sendo tocado, né, velho? Tipo, por exemplo, muito definido, pô. Pode tocar à vontade, descer a afinação, que ele mantém o grave muito justinho, não borra, saca? Você entende tudo que está sendo tocado. Fala no manual que o modo Dark é o modo mais voltado para solos. Vamos ver se é mesmo. Vem um pouco mais de corpo, né, velho? Aquela definição exagerada e brutal que a gente tinha no modo Red não existe mais. Mas eu tava achando massa. Por mim, tranquilidade. Só lá no modo Red fica um pouquinho mais xoxo. Sem um grave tá se espalhando tanto assim. Mas numa banda de metal, eu acredito que isso não faça tanta diferença, saca? Tentar fazer algo parecido do que eu fiz lá no modo Dark. Mais definidão, né, velho? Fica um pouquinho mais xoxo quando você dá o bend, mas num contexto de tipo um metal pesadão rolando à solta. Não é algo que vai fazer falta na mix, saca? Mas se você for tocar algo tipo não tão bruto assim, esse corpinho a mais, um pouco mais espalhadão, pode ajudar no solo, saca? E tem o modo Blue, que aqui no manual fala que é mais apropriado para hard rock. Bem sutil, né? Diferença. Tocar um lazão e ficar mudando de uma chave para outra. E tem também outra chavezinha de comp, que tenta trazer aí a faixa de médios utilizada, mais ou menos, né? Pelo 5150, pelo Bogner Ecstasy Red, no caso o Bogner Ecstasy no canal Red, né? E o nosso Rectifier amado e idolatrado. Essa chave de comp, que no pedal tá definido, escrito como chave de bite, chave de mordida, né, velho? Cada opção muda não só a chave de médios, como também a clipagem do pedal, que vão apresentar três tipos de clipagens diferentes. A que eu mais curti até agora foi a do 5150, que é a clipagem de silício. Fazer uma coisa parecida, tocando uma coisa parecida e mudando entre as chaves, pra gente saber mais ou menos como é a diferença entre elas. Essa foi a do 5150. Vamos para o nosso Mesa Boogie Dual Rectifier. O volume muda consideravelmente, mas eu acho que não clipou ainda ali. Mas pelo que eu me lembro, o Ecstasy no canal Red, ele muda mais ainda, aumenta bastante o volume em relação tanto ao Mesa Boogie, em relação aos 5150. Eu acho que vai clipar, mas eu não queria alterar o volume dos ganhos aqui pra não mudar o timbre, né, velho? Mas acho que provavelmente eu vou ter que fazer isso com o condensador. Deixa eu ver. Acendeu a luz não só do condensador, mas do meu lapela também. Vou dar uma baixada aqui no condensador. Agora sim, Bogner Ecstasy no canal Red. Continuou clipando lapela, mas tá limpeza. E esses foram todos os modos de compressão, de punch, de bite do Raven. Assim, importante, eu tô rodando ele aqui em 9 volts, mas ele roda de 9 a 18 volts. E pra resumir a história desse pedal é o seguinte, é metal moderno, tá? Eu acho que se você quiser um pedal mais voltado, tipo, pra hard rock, ele é realmente muito definido, muito bruto, muito bacana pra tocar com afinação baixa. Só tem um pequeno detalhe que, pro meu gosto, Os agudos dele, os high-ends, são um pouco escavados, saca? Quando você aumenta demais, eles ficam muito estridentes. Quando você abaixa até chegar no ponto que ele não fica estridente, ele fica meio mortinho, meio para dentro. Você consegue resolver isso de algumas formas. Aqui eu resolvi essa característica colocando, microfonando o meu gabinete de uma forma específica, deixando mais no centro, mais no cone, e compensando um pouquinho tanto da presença quanto do agudo do meu amplificador. Mas eu sinto falta do agudo tipo desse pedal aqui, que é um agudo mais cruncheado, saca? Que isso aqui no caso é o Crunchbox da E-MyAudio, mas é uma coisa de gosto pessoal, realmente. Vocês viram aí que quando eu fui mudando os modos, o agudo foi, inclusive, sendo capado mais ainda. Por isso que eu fiquei com o 5150, que é o modo dele mais abertão, como diz aqui no manual. 5150 é mais comprimido, tanto que o volume é menor e tem um bite mais crispy. O que eu posso interpretar desse crispy é que realmente é um pouco mais aberto. A mordida, ela é mais cruncheada, mais próximo de pedais como, por exemplo, o Crunchbox. Mas pedais como o Crunchbox nem a pau tem um grave definidão como o do Raven. Então, velho, se eu pudesse, pra mim, né, o ideal é se eu pudesse fazer uma mistura desses dois aqui, né, criar um Crunch Raven ou Raven Crunch, pra mim seria o ideal. Mas claro que gosto pessoal, né, velho? Vocês viram aí que é um pedal muito bruto, extremamente definido, lembrando que ele tá no input do amplificador, ele tá no input de um Marshall Plexi. Então, se você toca um som extremamente pesado, extremamente moderno, com afinação baixa e acha que sua guitarra tá soando embolada, tipo, os seus riffs muito rápidos, você não entende o que você tá fazendo, tipo, com a banda, o Raven, ele pode salvar a sua vida, velho. É uma definição realmente extrema, surpreendente e muito bruta e muito moderna. E eu só usei o ganho aqui em 60%. E ainda tem mais ganho ainda. É bizarro a quantidade de ganho que tem nesse pedal. E é isso aí. Esse foi mais um Tone Hacks. Não se esqueçam de deixar o like no vídeo, deixar o seu comentário com qualquer dúvida, sugestão e etc. para próximos vídeos. Se você gosta do conteúdo e quer fortalecer mais ainda, para fazer esses vídeos, tipo, leva bastante tempo, é um trampo bem grande. Eu faço uma música, né, velho? Aqui eu tenho 3 câmeras filmando para trazer a melhor perspectiva possível de vídeo. É toda uma missão, saca? E é realmente muito tempo dedicado. Então, se você puder ajudar um pouco mais a manter essa engrenagem girando e eu trazendo cada vez mais conteúdo por aqui, torne-se membro do canal. A partir de R$5 você já pode ajudar, clicando aí em Seja Membro. E vez ou outra eu dou algum brinde, algum IR, alguma coisinha para os membros do canal. Além de que tem um grupo do Telegram exclusivo dos membros do canal, que a gente fica trocando ideia, conversando água, mandando coisa de guitarra e etc. E é isso aí. Os links para quem quiser adquirir o pedal vão estar aí na descrição, assim como meu Spotify, que essa trilha que eu toquei aqui no começo vai estar lá também, assim como uma porrada de outras trilhas de pedais. E é isso, meu velho. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!